Hoje nós vamos conferir os melhores combos de novos adesivos de 10 anos do CSGO com skins. Inclusive, eu já tenho alguns dados legais aqui. E o sticker mais caro da cápsula até o momento é esse. O Magic Rush Ball tá custando aproximadamente 100 reais no momento que eu tô gravando esse vídeo. Custando 65 reais em segundo lugar, nós temos o Showdown, um adesivo que tem uma categoria abaixo, ou seja, uma raridade menor do que o adesivo lenticular. Em terceiro lugar, a gente tem o adesivo TV Installation perto dos 60 reais. E o primeiro combo que a gente vai ver é um craft de cubo holográfico. E nós temos o vencedor! O nosso vencedor recebe uma caixa com skins incríveis da Keydrop. Temos também algo especial para todos os espectadores. Com um código promocional acima, recebe 50 centavos para começar e 5% de bônus do depósito. Ei, você! Você quer ganhar 5 dólares de graça na sua primeira trade de skins? Então use o skinsmonkey.com. Use o link da descrição para ganhar o bônus dessa promoção especial e também 35% de bônus na hora de comprar skins. Eu gostei demais, acho que foi uma das minhas combinações preferidas para esse adesivo da Cubble na M41S Decimator. Vocês conseguem perceber por quê? Se liga só, o jeito que troca as cores do adesivo de um rosa para um azul combina exatamente com a M41S Decimator, porque ela tem esse tom de rosa do adesivo da Cubble e também esse tom de azul esverdeado, ciano. Eu não sei exatamente qual que seria essa cor ali, mas se a gente for parar para ver, fica muito legal, porque as cores do adesivo combinam com a skin. Isso é o que eu penso em questão de skins de CSGO com adesivos. As cores das skins combinarem bastante, dá um contraste legal com os adesivos. E já rolaram vários desse craft aqui, a galera tá curtindo bastante. Eu já tinha que começar com esse, porque na minha opinião a M41S Decimator não é muito cara, é uma arma acessível. E com esse adesivo aqui, mano, ficou fantástico. E tá no meta, né? M41S tá muito boa, mesmo estando com poucas balas. Em seguida, pros ansiosos aí pra Cersei 2, um craft com o adesivo Conspiracy Club na Mag 7 Spectro B 83, deu uma combinação muito louca, tá? Algumas pessoas já fizeram esse craft aqui, e eu não jogo muito com essa arma, mas quem joga pode fazer esse craft aqui, que realmente é muito único, fica muito legal, e a arma combina bastante com o adesivo. E esse aqui é pra quem gosta daqueles crafts insanos, cheios de cor, né? Porque a AK Nightwish já tem muitas cores, e o efeito holográfico desse adesivo combina com as cores da AK. Esse é o Living Day Station, um dos adesivos mais caros entre os holográficos, e ele é muito top. Eu gosto muito desse adesivo, e tipo assim, sério, na AK Nightwish fica diferenciado, fica muito bom. Teria essa arma no inventário, se eu tivesse uma AK Nightwish e tal, eu faria esse craft com esse adesivo aqui, que eu achei irado, principalmente essa combinação aqui, quando o adesivo tá roxo e tal, né, porque daí ele dá uma mesclada com a AK. Inclusive dá pra gente fazer uns testes procurando umas iluminações diferentes aqui do mapa, pra ver como é que ficaria o sticker e tal, né, porque essa AK ela reage às luzes, né? De acordo com as luzes que estão aí com ela. E ó, o adesivo aqui ficou bem diferente, hein? Olha isso. Parece outro adesivo até, mano. Essa Galil Fênix aqui, com os adesivos da Cubble, fica na mesma pegada da Decimator. Vocês vão ver. Olha o que, que eu quero dizer. Quando o adesivo tá rosa, combina demais com a skin. Essa skin, em particular, também tem outras cores além do rosa. Então, cara, ficou um craft muito louco. Ao mesmo tempo, faz um pouco de sentido com o adesivo com a skin. Esse é um craft aí que, com certeza, vai ficar popular, cara, na Galil. E bem na mesma pegada dessa que a gente acabou de ver, a USP Black Lotus com o cubo holográfico também fica muito boa. Tá cheio de craft, cheio de combo com o cubo holográfico, porque ele realmente é um adesivo muito bom, viu, mano? Eu achei muito top, muito único. E já que a gente tá vendo os cubo holográficos, já vamos ver na Vulcan também, porque a Vulcan também tem esse azul mais claro aqui que aparece no adesivo, né? Ah, mano, eu achei isso aqui muito louco. Ó, dependendo do jeito que você se movimenta, vai trocando as cores do sticker e dá a impressão de que é uma arma mais cara, dá a impressão de que é um combo, tipo assim, de Cato 2014, 2015, tá ligado? Muito louco. Pra quem gosta de MAC-10, essa daqui com aquele adesivinho do Roma 9 pegando fogo, fica muito legal. É a MAC-10 Hit. Olha, essa daqui eu acho que eu teria no inventário, cara. Uma combinação muito única. Se liga só. Tem um efeitinho de leves aí nesse sticker, né? Um efeitinho foil. Mas é um adesivo muito legal. E ele também fica muito louco quando tá raspado, fazendo com que tenha uma certa transparência no fundo. Esse daqui é um craft
craft que eu faria. Se vocês quiserem um vídeo fazendo esse craft, inclusive dando umas raspadinhas pra aparecer o fundo, deixem nos comentários. Agora, uma ideia muito legal, um craft que combina bastante, dá um contraste, que é com esse adesivo Exo Jumper representando o Danger Zone. M4A4 Daybreak com Zeusception holográfico, como se o Zeus estivesse nas nuvens e tal. Olha só esse craft aqui também. Que ideia insana, mano. Muito louco. Essa é aquela Galil Fênix que a gente viu com os 4 Cubbles, só que agora é aquele adesivo mais caro, 4 Magic Rush Ball. Chegamos pra coisa boa, mano. Esse craft aqui, sensacional. No momento é pouco caro de fazer ainda, né? Tá custando 100 reais o adesivo, então custaria 400 reais pra craftar. Mas fala se não ficou muito massa, velho. E é um adesivo lenticular, né? Uma categoria nova. Pra quem gosta da Atomic Alloy, tá aqui um craft legal, que é o In The Fire, né, mano? 4 adesivos dele, combinou bastante aqui com essa skin, achei bem top. Outro craft insano demais que dá pra fazer, o Magic Rush Ball, é na Glock Moonlight. Olha como que transforma uma skin barata em algo que parece custar bem mais. Tinha muitos crafts que eu tava curioso pra ver, inclusive Night Terror, os 4 Magic Rush Ball era um deles, e essa daqui é uma Night Terror com float no máximo, por isso que ficou tão bom esse craft. Particularmente, eu achei esse adesivo aqui o melhor, porque dá pra fazer essa combinação também, a MP9 Wild Lily com esse adesivo. Caraca, ficou muito bom. Quem tem luva de Pandora agora, aquela luvinha, vai se dar muito bem colando esse adesivo em qualquer skin do inventário. E trazendo em mais um craft com aquele Zeusception holográfico, essa é a MP9 Bulldozer. Olha como é que o efeito holográfico do adesivo traz bastante amarelo, então combinou bastante esse craft aqui, ficou muito louco. Para quem curtiu esses adesivos kawaii aqui, tanto esse quanto esse, dá pra pegar umas skins mais clean assim e fazer uns crafts bem legais, no caso esse MP9 Mount Fuji com 4 kawaii. E agora a AWP Unitage com os adesivos Good vs Evil, tá tendo muita gente craftando e eu consigo entender porque combina bastante a temática do adesivo e as cores com a AWP. E vamos de novo pra um craft com 4 Magic Ball lenticular. Essa daqui é a Kanye Rider. Mano, esse craft ficou muito bom, na moral. Olha só, teria, fácil. Se liga como que os bonequinhos ali em cima da bola, eles desaparecem um pouco, né, camuflam. Cara, quando eu vi esse craft aqui também, eu fiquei muito de cara, porque é a M4A4 Bullet Rain. Se liga no adesivo, o cara tá com uma Desert Eagle dentro de um carro atirando. Então esses crafts criativos me conquistam, apesar de ser um adesivo bem comum e barato, eu achei que ficou muito foda colado nessa skin aqui. É o melhor lugar pra colar esse adesivo aí, na minha opinião. E a gente tinha comentado do Showdown, eu quis mostrar ele pra vocês aqui na casa imóvel. Eu achei que ficou um lugar onde ele dá um contraste melhor do que HAL ou Dragon Lore, que a gente já viu em outros vídeos recentes aí do canal. O que vocês acharam desse craft? Comentem embaixo pra mim. Eu particularmente gostei bastante dessa combinação da Asimov com o Showdown, porque tem bastante laranja. E pra finalizar, eu vi bastante gente craftando essa M4S aqui com aquele terceiro adesivo mais caro, esse TV Installation. Eu quero ver em game. Vamos tirar nossas dúvidas. Entendi, beleza. As cores da skin tem bastante a ver com as cores do adesivo. Fica meio que uma bagunça. A skin já era uma bagunça antes, os adesivos ficam uma bagunça ainda maior. Tudo bem. E aí, qual foi o craft que você mais gostou? Como que você mais gostou? Deixa eu saber aí nos comentários. E a gente se vê no próximo vídeo aqui no canal. Não esquece de deixar um like também. Tamo junto, galera. Um abraço. Falou!